recebo o caloroso abraço da Divina Providência nesta noite, inundando cada aspecto da sua existência com luz, prosperidade e amor. A sua presença aqui não é por acaso. É um claro testemunho da vontade de Deus, guiada pela poderosa intercessão de Nossa Senhora do Impossível, pronta para realizar o tão aguardado milagre em sua vida. Esta fervorosa oração é como uma fonte inesgotável de maravilhas e bênçãos, capaz de transformar destinos com o seu extraordinário poder. Tudo o que você precisa fazer é abrir o seu coração, compartilhar seus desejos mais profundos, depositar confiança no poder divino e ouvir esta oração até o final do vídeo. Deixe-se envolver pelas bênçãos que já estão a caminho, pois o que está por vir é uma expressão do amor e da compaixão de Deus e de Nossa Senhora do Impossível. Entregue-se completamente nesta noite e receba com gratidão o milagre que está prestes a se manifestar em sua vida. Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos ao canal Orações Milagrosas. Receba as orações mais poderosas e inéditas por escrito em seu celular. Clique no link que está fixado no primeiro comentário e veja como. A cada dia chegam inúmeros testemunhos de pessoas que conseguiram os seus milagres através das orações do nosso canal. Então faça parte você também e se inscreva. Também clique no botão curtir para que este vídeo alcance mais pessoas e abençoe mais vidas. E compartilhe esta poderosa oração com todos que você ama, pois compartilhando o bem, ele sempre retorna multiplicado. Agora, respire fundo e vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó sublime e celestial, Nossa Senhora do Impossível, venerável Mãe de Jesus e nossa amada guia na Divina Providência, nesta noite abençoada e repleta de fé, ergo a minha voz em uma oração fervorosa, suplicando pela Tua presença divina, para que possas ouvir o pulsar do meu coração e socorrer-me em minha aflição. Consciente da Tua incomparável generosidade e do Teu poder sem limites, reconheço que para Ti não há obstáculos intransponíveis, pois onde há desesperança tenta prevalecer, a Tua luz materna resplandece, transformando o que parecia intransponível em trilhas desimpedidas. Em Teu acolhimento divino, encontro refúgio, depositando a minha fé e confiança em Tua bondade inigualável. Neste momento sagrado, eu imploro humildemente que estendas as Tuas mãos sagradas sobre todos os aspectos da minha vida, dissipando as sombras que obscurecem a minha jornada e agraciando-me com a oportunidade de presenciar o tão ansiado milagre. Concede-me a honra de repousar em Teu abraço, onde a chama da esperança é avivada e a fé é fortalecida. Que sob a Tua celestial orientação, eu possa perseverar com firmeza no caminho que devo trilhar, mesmo nos momentos de cansaço e desalento, pois a Tua lembrança emerge como um bálsamo reconfortante, revitalizando as minhas energias e restaurando a minha confiança. Reconhecendo a Tua magnificência, compreendo que a Tua bondade se estende a todos os Teus filhos, sem exceção, pois o Teu amor materno transcende qualquer limite conhecido ou desconhecido. Ó sublime Mãe do Impossível, nesta noite,
derrama as tuas graças sobre a minha vida e sobre todos aqueles que neste momento clamam pela tua divina intercessão. Conscientes da nossa dependência do teu amor misericordioso, suplicamos que abençoes cada faceta da nossa existência, conduzindo-nos em direção à plenitude da tua graça e aguardando com fé o milagre que com a tua benevolência está prestes a se manifestar. Que a tua luz divina guie os nossos passos e nos leve à realização dos nossos mais profundos anseios, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com coragem e confiança. Com o coração transbordando de gratidão, querida Mãe, Nossa Senhora do Impossível, reconheço que através desta fervorosa oração, o meu milagre já está se encaminhando. Com as tuas mãos divinas e poderosas, rogo que permeies cada fibra do meu ser, restaurando e purificando tudo que se desalinha dos desígnios divinos. Que toda energia negativa seja completamente dissipada da minha vida, seja ela proveniente de influências externas ou de pensamentos prejudiciais, e que os meus pensamentos estejam constantemente sintonizados com a presença amorosa de Deus. Que eu percorra o meu caminho com serenidade, iluminado pela plenitude do teu amor. Que a prosperidade e a segurança se façam presente em minha vida, mantendo-me firme diante dos desafios e leal ao propósito que me foi confiado. Nossa Senhora do Impossível, prometo levar o teu santo nome aos que se encontram perdidos e desesperados, para que também possam experimentar a completa transformação que a tua intercessão proporciona. Que a minha vida seja um testemunho vivo do teu poder e da tua misericórdia, inspirando outros a se voltarem para ti em busca de auxílio e consolo. Ó querida e compassiva Nossa Senhora do Impossível, entrego a ti com humildade e fervor os meus pedidos, confiando em tua intercessão divina. Peço que traga sobre mim e a minha família a radiante luz do amor, a abundância da prosperidade, o sucesso construtivo, a vigorosa saúde, a alegria transbordante e uma profusão de bênçãos divinas. Que a tua presença celestial continue a nutrir e purificar cada aspecto da minha vida, guiando-me sempre no caminho da verdade e da redenção. Em especial, Nossa Senhora do Impossível, eu imploro por um milagre que possa transformar a minha situação financeira. Que as tuas mãos maternais abram os caminhos da abundância e da prosperidade, conduzindo-me à estabilidade financeira tão necessária. Que a tua benevolência seja como um farol, iluminando o meu caminho e afastando todos os obstáculos. Em ti deposito a minha confiança, sabendo que com a tua ajuda tudo é possível. Ó Mãe Celestial, suplico que estendas a tua mão amorosa sobre esta área tão vital em minha vida, não apenas para que eu possa cumprir meus compromissos, mas também para ser um verdadeiro provedor para minha amada família. Embora saiba que Deus Pai é o provedor supremo, desejo contribuir dignamente para o sustento dos que amo. Que cada esforço meu seja abençoado e elevado pela tua graça, conduzindo-me ao sucesso em todas as minhas empreitadas financeiras. Que as bênçãos fluam constantemente, capacitando-me a avançar com firmeza, deixando para trás as incertezas que têm marcado o meu caminho até agora.
que eu seja um canal de abundância e prosperidade, guiado pela tua luz materna em cada passo que eu der. Ó Mãe Celestial, clamo pela tua intervenção nesta área tão vital da minha vida, não apenas para cumprir meus compromissos, mas para que eu possa dar um sustento digno a mim e à minha família. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, orientado pela tua luz. Que a minha trajetória financeira seja impregnada pela tua sabedoria e orientação, permitindo-me desempenhar meu papel com integridade e generosidade. Nossa Senhora do Impossível, me liberte desta fase de escassez e eleve os meus planos ao mais alto da abundância e da prosperidade. Imploro por um milagre em minha situação financeira, que todas as dívidas se dissipem e que eu possa administrar com sabedoria os recursos confiados a mim. Nossa Senhora do Impossível, que a tua luz nos guie e a tua misericórdia nos sustente, hoje e para sempre. Que o nosso lar seja um santuário de amor, harmonia, paz e felicidade, onde a união seja constantemente nutrida e onde não haja espaço para desavenças, ressentimentos ou raiva. Desejamos que o amor e a compaixão sejam os pilares que sustentam os nossos lares. Que a tua intervenção traga milagres ao nosso lar, abençoando-nos com tua presença materna e nos conduzindo à plenitude da tua graça. Que a tua ternura nos proteja com zelo, afastando toda e qualquer enfermidade que se atreva a se aproximar de nós. Mantenha os nossos pensamentos erguidos aos céus, conectados à divindade, e não permitas que nenhum mal nos atinja. Imploramos que nos liberte de qualquer vírus e de toda a enfermidade que ameaça a nossa saúde física, mental e espiritual. Ó Nossa Senhora do Impossível, proteja os nossos corpos, fortalecendo-nos contra qualquer mal que tente nos assaltar. Reconhecemos que Deus é a perfeição e a fonte da saúde, concedendo-nos não apenas a dádiva da vida, mas também a plenitude da saúde. Portanto, suplicamos, ó querida Mãe, que toques os nossos corações com a tua graça, para que ao término desta fervorosa oração, possamos emergir renovados e fortalecidos, que a fé e a esperança brilhem em nossos corações e mentes, guiando-nos com confiança e serenidade através de cada desafio que a vida nos apresentar. Ó Rainha Suprema, Nossa Senhora do Impossível, nos conduza com tua luminosidade celestial em todos os aspectos de nossas vidas. Pedimos que faças o que parece insuperável se tornar possível, trazendo o milagre tão urgente e aguardado. Tu conheces a cada um, de forma íntima, como a palma da tua mão abençoada. Por isso pedimos, com humildade e devoção, que derrames as tuas graças sobre nós e realizes os nossos mais profundos anseios. Em nome de Jesus, pedimos que nos conceda as graças que tanto almejamos, inundando nossas vidas com luz, prosperidade e sucesso. Prometemos honrá-la e glorificá-la com o seu santo nome em todos os nossos caminhos. Comprometemo-nos a ser testemunhas vivas do teu poder, demonstrando que os milagres ocorrem quando clamamos por tua intervenção divina, tornando assim o impossível possível. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe bendita de Jesus, rogai por nós. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Ó Nossa Senhora, Mãe do Impossível, ouve as nossas súplicas
e atende aos nossos pedidos. Em nome de Jesus. Amém. Ó sublime e celestial Nossa Senhora do Impossível, venerável Mãe de Jesus e nossa amada guia na Divina Providência, nesta noite abençoada e repleta de fé, ergo a minha voz em uma oração fervorosa, suplicando pela Tua presença divina, para que possas ouvir o pulsar do meu coração e socorrer-me em minha aflição. Consciente da Tua incomparável generosidade e do Teu poder sem limites, reconheço que para Ti não há obstáculos intransponíveis, pois onde há desesperança tenta prevalecer, a Tua luz materna resplandece, transformando o que parecia intransponível em trilhas desimpedidas. Em Teu acolhimento divino, encontro refúgio, depositando a minha fé e confiança em Tua bondade inigualável. Neste momento sagrado, eu imploro humildemente que estendas as Tuas mãos sagradas sobre todos os aspectos da minha vida, dissipando as sombras que obscurecem a minha jornada e agraciando-me com a oportunidade de presenciar o tão ansiado milagre. Concede-me a honra de repousar em Teu abraço, onde a chama da esperança é avivada e a fé é fortalecida. Que sob a Tua celestial orientação, eu possa perseverar com firmeza no caminho que devo trilhar, mesmo nos momentos de cansaço e desalento, pois a Tua lembrança emerge como um bálsamo reconfortante, revitalizando as minhas energias e restaurando a minha confiança. Reconhecendo a Tua magnificência, compreendo que a Tua bondade se estende a todos os Teus filhos, sem exceção, pois o Teu amor materno transcende qualquer limite conhecido ou desconhecido. Ó sublime Mãe do Impossível, nesta noite, derrama as Tuas graças sobre a minha vida e sobre todos aqueles que neste momento clamam pela Tua divina intercessão. Conscientes da nossa dependência do Teu amor misericordioso, suplicamos que abençoes cada faceta da nossa existência, conduzindo-nos em direção à plenitude da Tua graça e aguardando com fé o milagre que com a Tua benevolência está prestes a se manifestar. Que a Tua luz divina guie os nossos passos e nos leve à realização dos nossos mais profundos anseios, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com coragem e confiança. Com o coração transbordando de gratidão, querida Mãe, Nossa Senhora do Impossível, reconheço que através desta fervorosa oração, o meu milagre já está se encaminhando. Com as Tuas mãos divinas e poderosas, rogo que permeies cada fibra do meu ser, restaurando e purificando tudo que se desalinha dos desígnios divinos. Que toda energia negativa seja completamente dissipada da minha vida, seja ela proveniente de influências externas ou de pensamentos prejudiciais, e que os meus pensamentos estejam constantemente sintonizados com a presença amorosa de Deus. Que eu percorra o meu caminho com serenidade, iluminado pela plenitude do Teu amor. Que a prosperidade e a segurança se façam presente em minha vida, mantendo-me firme diante dos desafios e leal ao propósito que me foi confiado. Nossa Senhora do Impossível, prometo levar o Teu santo nome aos que se encontram perdidos e desesperados, para que também possam experimentar a completa transformação que a Tua intercessão proporciona. Que a minha vida seja um testemunho vivo do Teu poder
e da Tua misericórdia, inspirando outros a se voltarem para Ti em busca de auxílio e consolo. Ó querida e compassiva Nossa Senhora do Impossível, entrego a Ti com humildade e fervor os meus pedidos, confiando em Tua intercessão divina. Peço que traga sobre mim e a minha família a radiante luz do amor, a abundância da prosperidade, o sucesso construtivo, a vigorosa saúde, a alegria transbordante e uma profusão de bênçãos divinas. Que a Tua presença celestial continue a nutrir e purificar cada aspecto da minha vida, guiando-me sempre no caminho da verdade e da redenção. Em especial, Nossa Senhora do Impossível, eu imploro por um milagre que possa transformar a minha situação financeira. Que as Tuas mãos maternais abram os caminhos da abundância e da prosperidade, conduzindo-me à estabilidade financeira tão necessária. Que a Tua benevolência seja como um farol, iluminando o meu caminho e afastando todos os obstáculos. Em Ti deposito a minha confiança, sabendo que com a Tua ajuda tudo é possível. Ó Mãe Celestial, suplico que estendas a Tua mão amorosa sobre esta área tão vital em minha vida, não apenas para que eu possa cumprir meus compromissos, mas também para ser um verdadeiro provedor para minha amada família. Embora saiba que Deus Pai é o provedor supremo, desejo contribuir dignamente para o sustento dos que amo. Que cada esforço meu seja abençoado e elevado pela Tua graça, conduzindo-me ao sucesso em todas as minhas empreitadas financeiras. Que as bênçãos fluam constantemente, capacitando-me a avançar com firmeza, deixando para trás as incertezas que têm marcado o meu caminho até agora. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, guiado pela Tua luz materna em cada passo que eu der. Ó Mãe Celestial, clamo pela Tua intervenção nesta área tão vital da minha vida, não apenas para cumprir meus compromissos, mas para que eu possa dar um sustento digno a mim e à minha família. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, orientado pela Tua luz. Que a minha trajetória financeira seja impregnada pela Tua sabedoria e orientação, permitindo-me desempenhar meu papel com integridade e generosidade. Nossa Senhora do Impossível, me liberte desta fase de escassez e eleve os meus planos ao mais alto da abundância e da prosperidade. Imploro por um milagre em minha situação financeira, que todas as dívidas se dissipem e que eu possa administrar com sabedoria os recursos confiados a mim. Nossa Senhora do Impossível, que a Tua luz nos guie e a Tua misericórdia nos sustente, hoje e para sempre. Que o nosso lar seja um santuário de amor, harmonia, paz e felicidade, onde a união seja constantemente nutrida e onde não haja espaço para desavenças, ressentimentos ou raiva. Desejamos que o amor e a compaixão sejam os pilares que sustentam os nossos lares. Que a Tua intervenção traga milagres ao nosso lar, abençoando-nos com Tua presença materna e nos conduzindo à plenitude da Tua graça. Que a Tua ternura nos proteja com zelo, afastando toda e qualquer enfermidade que se atreva a se aproximar de nós. Mantenha os nossos pensamentos erguidos aos céus, conectados à divindade, e não permitas que nenhum mal nos atinja. Imploramos que nos liberte de qualquer vírus e de toda a enfermidade que ameaça a nossa saúde física, mental e espiritual.
Ó Nossa Senhora do Impossível, proteja os nossos corpos, fortalecendo-nos contra qualquer mal que tente nos assaltar. Reconhecemos que Deus é a perfeição e a fonte da saúde, concedendo-nos não apenas a dádiva da vida, mas também a plenitude da saúde. Portanto, suplicamos, ó querida Mãe, que toques os nossos corações com a Tua graça, para que ao término desta fervorosa oração, possamos emergir renovados e fortalecidos, que a fé e a esperança brilhem em nossos corações e mentes, guiando-nos com confiança e serenidade através de cada desafio que a vida nos apresentar. Ó Rainha Suprema, Nossa Senhora do Impossível, nos conduza com Tua luminosidade celestial em todos os aspectos de nossas vidas. Pedimos que faças o que parece insuperável se tornar possível, trazendo o milagre tão urgente e aguardado. Tu conheces a cada um, de forma íntima, como a palma da Tua mão abençoada. Por isso pedimos, com humildade e devoção, que derrames as Tuas graças sobre nós e realizes os nossos mais profundos anseios. Em nome de Jesus, pedimos que nos conceda as graças que tanto almejamos, inundando nossas vidas com luz, prosperidade e sucesso. Prometemos honrá-la e glorificá-la com o seu santo nome em todos os nossos caminhos. Comprometemo-nos a ser testemunhas vivas do Teu poder, demonstrando que os milagres ocorrem quando clamamos por Tua intervenção divina, tornando assim o impossível possível. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe bendita de Jesus, rogai por nós. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Ó Nossa Senhora, Mãe do Impossível, ouve as nossas súplicas e atende aos nossos pedidos. Em nome de Jesus. Amém. Ó Sublime e Celestial, Nossa Senhora do Impossível, Venerável Mãe de Jesus e nossa amada guia na Divina Providência, nesta noite abençoada e repleta de fé, ergo a minha voz em uma oração fervorosa, suplicando pela Tua presença divina, para que possas ouvir o pulsar do meu coração e socorrer-me em minha aflição. Consciente da Tua incomparável generosidade e do Teu poder sem limites, reconheço que para Ti não há obstáculos intransponíveis, pois onde há desesperança tenta prevalecer, a Tua luz materna resplandece, transformando o que parecia intransponível em trilhas desimpedidas. Em Teu acolhimento divino, encontro refúgio, depositando a minha fé e confiança em Tua bondade inigualável. Neste momento sagrado, eu imploro humildemente que estendas as Tuas mãos sagradas sobre todos os aspectos da minha vida, dissipando as sombras que obscurecem a minha jornada e agraciando-me com a oportunidade de presenciar o tão ansiado milagre. Concede-me a honra de repousar em Teu abraço, onde a chama da esperança é avivada e a fé é fortalecida. Que sob a Tua celestial orientação, eu possa perseverar com firmeza no caminho que devo trilhar, mesmo nos momentos de cansaço e desalento, pois a Tua lembrança emerge como um bálsamo reconfortante, revitalizando as minhas energias e restaurando a minha confiança. Reconhecendo a Tua magnificência, compreendo que a Tua bondade se estende a todos os Teus filhos, sem exceção, pois o Teu amor materno
transcende qualquer limite conhecido ou desconhecido. Ó sublime Mãe do Impossível, nesta noite, derrama as Tuas graças sobre a minha vida e sobre todos aqueles que neste momento clamam pela Tua divina intercessão. Conscientes da nossa dependência do Teu amor misericordioso, suplicamos que abençoes cada faceta da nossa existência, conduzindo-nos em direção à plenitude da Tua graça e aguardando com fé o milagre que com a Tua benevolência está prestes a se manifestar. Que a Tua luz divina guie os nossos passos e nos leve à realização dos nossos mais profundos anseios, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com coragem e confiança. Com o coração transbordando de gratidão, querida Mãe, Nossa Senhora do Impossível, reconheço que através desta fervorosa oração, o meu milagre já está se encaminhando. Com as Tuas mãos divinas e poderosas, rogo que permeies cada fibra do meu ser, restaurando e purificando tudo que se desalinha dos desígnios divinos. Que toda energia negativa seja completamente dissipada da minha vida, seja ela proveniente de influências externas ou de pensamentos prejudiciais. E que os meus pensamentos estejam constantemente sintonizados com a presença amorosa de Deus. Que eu percorra o meu caminho com serenidade, iluminado pela plenitude do Teu amor. Que a prosperidade e a segurança se façam presente em minha vida, mantendo-me firme diante dos desafios e leal ao propósito que me foi confiado. Nossa Senhora do Impossível, prometo levar o Teu santo nome aos que se encontram perdidos e desesperados, para que também possam experimentar a completa transformação que a Tua intercessão proporciona. Que a minha vida seja um testemunho vivo do Teu poder e da Tua misericórdia, inspirando outros a se voltarem para Ti em busca de auxílio e consolo. Ó querida e compassiva Nossa Senhora do Impossível, entrego a Ti com humildade e fervor os meus pedidos, confiando em Tua intercessão divina. Peço que traga sobre mim e a minha família a radiante luz do amor, a abundância da prosperidade, o sucesso construtivo, a vigorosa saúde, a alegria transbordante e uma profusão de bênçãos divinas. Que a Tua presença celestial continue a nutrir e purificar cada aspecto da minha vida, guiando-me sempre no caminho da verdade e da redenção. Em especial, Nossa Senhora do Impossível, eu imploro por um milagre que possa transformar a minha situação financeira. Que as Tuas mãos maternais abram os caminhos da abundância e da prosperidade, conduzindo-me à estabilidade financeira tão necessária. Que a Tua benevolência seja como um farol, iluminando o meu caminho e afastando todos os obstáculos. Em Ti deposito a minha confiança, sabendo que com a Tua ajuda tudo é possível. Ó Mãe Celestial, suplico que estendas a Tua mão amorosa sobre esta área tão vital em minha vida, não apenas para que eu possa cumprir meus compromissos, mas também para ser um verdadeiro provedor para minha amada família. Embora saiba que Deus Pai é o provedor supremo, desejo contribuir dignamente para o sustento dos que amo. Que cada esforço meu seja abençoado e elevado pela Tua graça, conduzindo-me ao sucesso em todas as minhas empreitadas financeiras. Que as bênçãos fluam constantemente,
capacitando-me a avançar com firmeza, deixando para trás as incertezas que têm marcado o meu caminho até agora. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, guiado pela Tua luz materna em cada passo que eu der. Ó Mãe Celestial, clamo pela Tua intervenção nesta área tão vital da minha vida, não apenas para cumprir meus compromissos, mas para que eu possa dar um sustento digno a mim e à minha família. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, orientado pela Tua luz. Que a minha trajetória financeira seja impregnada pela Tua sabedoria e orientação, permitindo-me desempenhar meu papel com integridade e generosidade. Nossa Senhora do Impossível, me liberte desta fase de escassez e eleve os meus planos ao mais alto da abundância e da prosperidade. Imploro por um milagre em minha situação financeira, que todas as dívidas se dissipem e que eu possa administrar com sabedoria os recursos confiados a mim. Nossa Senhora do Impossível, que a Tua luz nos guie e a Tua misericórdia nos sustente, hoje e para sempre. Que o nosso lar seja um santuário de amor, harmonia, paz e felicidade, onde a união seja constantemente nutrida e onde não haja espaço para desavenças, ressentimentos ou raiva. Desejamos que o amor e a compaixão sejam os pilares que sustentam os nossos lares. Que a Tua intervenção traga milagres ao nosso lar, abençoando-nos com Tua presença materna e nos conduzindo à plenitude da Tua graça. Que a Tua ternura nos proteja com zelo, afastando toda e qualquer enfermidade que se atreva a se aproximar de nós. Mantenha os nossos pensamentos erguidos aos céus, conectados à divindade, e não permitas que nenhum mal nos atinja. Imploramos que nos liberte de qualquer vírus e de toda a enfermidade que ameaça a nossa saúde física, mental e espiritual. Ó Nossa Senhora do Impossível, proteja os nossos corpos, fortalecendo-nos contra qualquer mal que tente nos assaltar. Reconhecemos que Deus é a perfeição e a fonte da saúde, concedendo-nos não apenas a dádiva da vida, mas também a plenitude da saúde. Portanto, suplicamos, ó querida Mãe, que toques os nossos corações com a Tua graça, para que ao término desta fervorosa oração, possamos emergir renovados e fortalecidos, que a fé e a esperança brilhem em nossos corações e mentes, guiando-nos com confiança e serenidade através de cada desafio que a vida nos apresentar. Ó Rainha Suprema, Nossa Senhora do Impossível, nos conduza com Tua luminosidade celestial em todos os aspectos de nossas vidas. Pedimos que faças o que parece insuperável se tornar possível, trazendo o milagre tão urgente e aguardado. Tu conheces a cada um, de forma íntima, como a palma da Tua mão abençoada. Por isso pedimos, com humildade e devoção, que derrames as Tuas graças sobre nós e realizes os nossos mais profundos anseios. Em nome de Jesus, pedimos que nos conceda as graças que tanto almejamos, inundando nossas vidas com luz, prosperidade e sucesso. Prometemos honrá-la e glorificá-la com o seu santo nome em todos os nossos caminhos. Comprometemo-nos a ser testemunhas vivas do Teu poder, demonstrando que os milagres ocorrem quando clamamos por Tua intervenção divina, tornando assim o impossível possível. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe bendita de Jesus, rogai por nós. Ó Nossa Senhora do Impossível,
Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Ó Nossa Senhora, Mãe do Impossível, ouve as nossas súplicas e atende aos nossos pedidos. Em nome de Jesus. Amém. Ó Sublime e Celestial, Nossa Senhora do Impossível, Venerável Mãe de Jesus e nossa amada guia na Divina Providência, nesta noite abençoada e repleta de fé, ergo a minha voz em uma oração fervorosa, suplicando pela Tua presença divina, para que possas ouvir o pulsar do meu coração e socorrer-me em minha aflição. Consciente da Tua incomparável generosidade e do Teu poder sem limites, reconheço que para Ti não há obstáculos intransponíveis, pois onde há desesperança tenta prevalecer, a Tua luz materna resplandece, transformando o que parecia intransponível em trilhas desimpedidas. Em Teu acolhimento divino, encontro refúgio, depositando a minha fé e confiança em Tua bondade inigualável. Neste momento sagrado, eu imploro humildemente que estendas as Tuas mãos sagradas sobre todos os aspectos da minha vida, dissipando as sombras que obscurecem a minha jornada e agraciando-me com a oportunidade de presenciar o tão ansiado milagre. Concede-me a honra de repousar em Teu abraço, onde a chama da esperança é avivada e a fé é fortalecida. Que sob a Tua celestial orientação, eu possa perseverar com firmeza no caminho que devo trilhar, mesmo nos momentos de cansaço e desalento, pois a Tua lembrança emerge como um bálsamo reconfortante, revitalizando as minhas energias e restaurando a minha confiança. Reconhecendo a Tua magnificência, compreendo que a Tua bondade se estende a todos os Teus filhos, sem exceção, pois o Teu amor materno transcende qualquer limite conhecido ou desconhecido. Ó Sublime Mãe do Impossível, nesta noite, derrama as Tuas graças sobre a minha vida e sobre todos aqueles que neste momento clamam pela Tua divina intercessão. Conscientes da nossa dependência do Teu amor misericordioso, suplicamos que abençoes cada faceta da nossa existência, conduzindo-nos em direção à plenitude da Tua graça e aguardando com fé o milagre que com a Tua benevolência está prestes a se manifestar. Que a Tua luz divina guie os nossos passos e nos leve à realização dos nossos mais profundos anseios, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com coragem e confiança. Com o coração transbordando de gratidão, querida Mãe, Nossa Senhora do Impossível, reconheço que através desta fervorosa oração, o meu milagre já está se encaminhando. Com as Tuas mãos divinas e poderosas, rogo que permeies cada fibra do meu ser, restaurando e purificando tudo que se desalinha dos desígnios divinos. Que toda energia negativa seja completamente dissipada da minha vida, seja ela proveniente de influências externas ou de pensamentos prejudiciais, e que os meus pensamentos estejam constantemente sintonizados com a presença amorosa de Deus. Que eu percorra o meu caminho com serenidade, iluminado pela plenitude do Teu amor. Que a prosperidade e a segurança se façam presente em minha vida, mantendo-me firme diante dos desafios e leal ao propósito que me foi confiado. Nossa Senhora do Impossível, prometo levar o Teu santo nome aos que se encontram perdidos e desesperados,
para que também possam experimentar a completa transformação que a Tua intercessão proporciona. Que a minha vida seja um testemunho vivo do Teu poder e da Tua misericórdia, inspirando outros a se voltarem para Ti em busca de auxílio e consolo. Ó querida e compassiva Nossa Senhora do Impossível, entrego a Ti com humildade e fervor os meus pedidos, confiando em Tua intercessão divina. Peço que traga sobre mim e a minha família a radiante luz do amor, a abundância da prosperidade, o sucesso construtivo, a vigorosa saúde, a alegria transbordante e uma profusão de bênçãos divinas. Que a Tua presença celestial continue a nutrir e purificar cada aspecto da minha vida, guiando-me sempre no caminho da verdade e da redenção. Em especial, Nossa Senhora do Impossível, eu imploro por um milagre que possa transformar a minha situação financeira. Que as Tuas mãos maternais abram os caminhos da abundância e da prosperidade, conduzindo-me à estabilidade financeira tão necessária. Que a Tua benevolência seja como um farol, iluminando o meu caminho e afastando todos os obstáculos. Em Ti deposito a minha confiança, sabendo que com a Tua ajuda tudo é possível. Ó Mãe Celestial, suplico que estendas a Tua mão amorosa sobre esta área tão vital em minha vida, não apenas para que eu possa cumprir meus compromissos, mas também para ser um verdadeiro provedor para minha amada família. Embora saiba que Deus Pai é o provedor supremo, desejo contribuir dignamente para o sustento dos que amo. Que cada esforço meu seja abençoado e elevado pela Tua graça, conduzindo-me ao sucesso em todas as minhas empreitadas financeiras. Que as bênçãos fluam constantemente, capacitando-me a avançar com firmeza, deixando para trás as incertezas que têm marcado o meu caminho até agora. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, guiado pela Tua luz materna em cada passo que eu der. Ó Mãe Celestial, clamo pela Tua intervenção nesta área tão vital da minha vida, não apenas para cumprir meus compromissos, mas para que eu possa dar um sustento digno a mim e à minha família. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, orientado pela Tua luz. Que a minha trajetória financeira seja impregnada pela Tua sabedoria e orientação, permitindo-me desempenhar meu papel com integridade e generosidade. Nossa Senhora do Impossível, me liberte desta fase de escassez e eleve os meus planos ao mais alto da abundância e da prosperidade. Imploro por um milagre em minha situação financeira, que todas as dívidas se dissipem e que eu possa administrar com sabedoria os recursos confiados a mim. Nossa Senhora do Impossível, que a Tua luz nos guie e a Tua misericórdia nos sustente, hoje e para sempre. Que o nosso lar seja um santuário de amor, harmonia, paz e felicidade, onde a união seja constantemente nutrida e onde não haja espaço para desavenças, ressentimentos ou raiva. Desejamos que o amor e a compaixão sejam os pilares que sustentam os nossos lares. Que a Tua intervenção traga milagres ao nosso lar, abençoando-nos com Tua presença materna e nos conduzindo à plenitude da Tua graça. Que a Tua ternura nos proteja com zelo, afastando toda e qualquer enfermidade que se atreva a se aproximar de nós. Mantenha os nossos pensamentos erguidos aos céus, conectados à divindade, e não permitas que nenhum mal nos atinja,
Imploramos que nos liberte de qualquer vírus e de toda a enfermidade que ameaça a nossa saúde física, mental e espiritual. Ó Nossa Senhora do Impossível, proteja os nossos corpos, fortalecendo-nos contra qualquer mal que tente nos assaltar. Reconhecemos que Deus é a perfeição e a fonte da saúde, concedendo-nos não apenas a dádiva da vida, mas também a plenitude da saúde. Portanto, suplicamos, ó querida Mãe, que toques os nossos corações com a Tua graça, para que ao término desta fervorosa oração, possamos emergir renovados e fortalecidos, que a fé e a esperança brilhem em nossos corações e mentes, guiando-nos com confiança e serenidade através de cada desafio que a vida nos apresentar. Ó Rainha Suprema, Nossa Senhora do Impossível, nos conduza com Tua luminosidade celestial em todos os aspectos de nossas vidas. Pedimos que faças o que parece insuperável se tornar possível, trazendo o milagre tão urgente e aguardado. Tu conheces a cada um, de forma íntima, como a palma da Tua mão abençoada. Por isso pedimos, com humildade e devoção, que derrames as Tuas graças sobre nós e realizes os nossos mais profundos anseios. Em nome de Jesus, pedimos que nos conceda as graças que tanto almejamos, inundando nossas vidas com luz, prosperidade e sucesso. Prometemos honrá-la e glorificá-la com o seu santo nome em todos os nossos caminhos. Comprometemo-nos a ser testemunhas vivas do Teu poder, demonstrando que os milagres ocorrem quando clamamos por Tua intervenção divina, tornando assim o impossível possível. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe bendita de Jesus, rogai por nós. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Ó Nossa Senhora, Mãe do Impossível, ouve as nossas súplicas e atende aos nossos pedidos. Em nome de Jesus. Amém. Ó Sublime Celestial, Nossa Senhora do Impossível, Venerável Mãe de Jesus e nossa amada guia na Divina Providência, nesta noite abençoada e repleta de fé, ergo a minha voz em uma oração fervorosa, suplicando pela Tua presença divina, para que possas ouvir o pulsar do meu coração e socorrer-me em minha aflição. Consciente da Tua incomparável generosidade e do Teu poder sem limites, reconheço que para Ti não há obstáculos intransponíveis, pois onde há desesperança tenta prevalecer, a Tua luz materna resplandece, transformando o que parecia intransponível em trilhas desimpedidas. Em Teu acolhimento divino, encontro refúgio, depositando a minha fé e confiança em Tua bondade inigualável. Neste momento sagrado, eu imploro humildemente que estendas as Tuas mãos sagradas sobre todos os aspectos da minha vida, dissipando as sombras que obscurecem a minha jornada e agraciando-me com a oportunidade de presenciar o tão ansiado milagre. Concede-me a honra de repousar em Teu abraço, onde a chama da esperança é avivada e a fé é fortalecida. Que sob a Tua celestial orientação, eu possa perseverar com firmeza no caminho que devo trilhar, mesmo nos momentos de cansaço e desalento, pois a Tua lembrança emerge como um bálsamo reconfortante, revitalizando as minhas energias e restaurando a minha confiança. Reconhecendo a Tua magnificência,
Compreendo que a tua bondade se estende a todos os teus filhos, sem exceção, pois o teu amor materno transcende qualquer limite conhecido ou desconhecido. Ó sublime Mãe do Impossível, nesta noite, derrama as tuas graças sobre a minha vida e sobre todos aqueles que neste momento clamam pela tua divina intercessão. Conscientes da nossa dependência do teu amor misericordioso, suplicamos que abençoes cada faceta da nossa existência, conduzindo-nos em direção à plenitude da tua graça e aguardando com fé o milagre que com a tua benevolência está prestes a se manifestar. Que a tua luz divina guie os nossos passos e nos leve à realização dos nossos mais profundos anseios, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com coragem e confiança. Com o coração transbordando de gratidão, querida Mãe, Nossa Senhora do Impossível, reconheço que através desta fervorosa oração, o meu milagre já está se encaminhando. Com as tuas mãos divinas e poderosas, rogo que permeies cada fibra do meu ser, restaurando e purificando tudo que se desalinha dos desígnios divinos. Que toda energia negativa seja completamente dissipada da minha vida, seja ela proveniente de influências externas ou de pensamentos prejudiciais, e que os meus pensamentos estejam constantemente sintonizados com a presença amorosa de Deus. Que eu percorra o meu caminho com serenidade, iluminado pela plenitude do teu amor. Que a prosperidade e a segurança se façam presente em minha vida, mantendo-me firme diante dos desafios e leal ao propósito que me foi confiado. Nossa Senhora do Impossível, prometo levar o teu santo nome aos que se encontram perdidos e desesperados, para que também possam experimentar a completa transformação que a tua intercessão proporciona. Que a minha vida seja um testemunho vivo do teu poder e da tua misericórdia, inspirando outros a se voltarem para ti em busca de auxílio e consolo. Ó querida e compassiva Nossa Senhora do Impossível, entrego a ti com humildade e fervor os meus pedidos, confiando em tua intercessão divina. Peço que traga sobre mim e a minha família a radiante luz do amor, a abundância da prosperidade, o sucesso construtivo, a vigorosa saúde, a alegria transbordante e uma profusão de bênçãos divinas. Que a tua presença celestial continue a nutrir e purificar cada aspecto da minha vida, guiando-me sempre no caminho da verdade e da redenção. Em especial, Nossa Senhora do Impossível, eu imploro por um milagre que possa transformar a minha situação financeira. Que as tuas mãos maternais abram os caminhos da abundância e da prosperidade, conduzindo-me à estabilidade financeira tão necessária. Que a tua benevolência seja como um farol, iluminando o meu caminho e afastando todos os obstáculos. Em ti deposito a minha confiança, sabendo que com a tua ajuda tudo é possível. Ó Mãe Celestial, suplico que estendas a tua mão amorosa sobre esta área tão vital em minha vida, não apenas para que eu possa cumprir meus compromissos, mas também para ser um verdadeiro provedor para minha amada família. Embora saiba que Deus Pai é o provedor supremo, desejo contribuir dignamente para o sustento dos que amo. Que cada esforço meu seja abençoado e elevado pela tua graça,
conduzindo-me ao sucesso em todas as minhas empreitadas financeiras. Que as bênçãos fluam constantemente, capacitando-me a avançar com firmeza, deixando para trás as incertezas que têm marcado o meu caminho até agora. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, guiado pela Tua luz materna em cada passo que eu der. Ó Mãe Celestial, clamo pela Tua intervenção nesta área tão vital da minha vida, não apenas para cumprir meus compromissos, mas para que eu possa dar um sustento digno a mim e à minha família. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, orientado pela Tua luz. Que a minha trajetória financeira seja impregnada pela Tua sabedoria e orientação, permitindo-me desempenhar meu papel com integridade e generosidade. Nossa Senhora do Impossível, me liberte desta fase de escassez e eleve os meus planos ao mais alto da abundância e da prosperidade. Imploro por um milagre em minha situação financeira, que todas as dívidas se dissipem e que eu possa administrar com sabedoria os recursos confiados a mim. Nossa Senhora do Impossível, que a Tua luz nos guie e a Tua misericórdia nos sustente, hoje e para sempre. Que o nosso lar seja um santuário de amor, harmonia, paz e felicidade, onde a união seja constantemente nutrida e onde não haja espaço para desavenças, ressentimentos ou raiva. Desejamos que o amor e a compaixão sejam os pilares que sustentam os nossos lares. Que a Tua intervenção traga milagres ao nosso lar, abençoando-nos com Tua presença materna e nos conduzindo à plenitude da Tua graça. Que a Tua ternura nos proteja com zelo, afastando toda e qualquer enfermidade que se atreva a se aproximar de nós. Mantenha os nossos pensamentos erguidos aos céus, conectados à divindade, e não permitas que nenhum mal nos atinja. Imploramos que nos liberte de qualquer vírus e de toda a enfermidade que ameaça a nossa saúde física, mental e espiritual. Ó Nossa Senhora do Impossível, proteja os nossos corpos, fortalecendo-nos contra qualquer mal que tente nos assaltar. Reconhecemos que Deus é a perfeição e a fonte da saúde, concedendo-nos não apenas a dádiva da vida, mas também a plenitude da saúde. Portanto, suplicamos, ó querida Mãe, que toques os nossos corações com a Tua graça, para que ao término desta fervorosa oração, possamos emergir renovados e fortalecidos, que a fé e a esperança brilhe em nossos corações e mentes, guiando-nos com confiança e serenidade através de cada desafio que a vida nos apresentar. Ó Rainha Suprema, Nossa Senhora do Impossível, nos conduza com Tua luminosidade celestial em todos os aspectos de nossas vidas. Pedimos que faças o que parece insuperável se tornar possível, trazendo o milagre tão urgente e aguardado. Tu conheces a cada um, de forma íntima, como a palma da Tua mão abençoada. Por isso pedimos, com humildade e devoção, que derrames as Tuas graças sobre nós e realizes os nossos mais profundos anseios. Em nome de Jesus, pedimos que nos conceda as graças que tanto almejamos, inundando nossas vidas com luz, prosperidade e sucesso. Prometemos honrá-la e glorificá-la com o seu santo nome em todos os nossos caminhos. Comprometemo-nos a ser testemunhas vivas do teu poder, demonstrando que os milagres ocorrem quando clamamos por tua intervenção divina, tornando assim o impossível possível.
Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe bendita de Jesus, rogai por nós. Ó Nossa Senhora do Impossível, Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Ó Nossa Senhora, Mãe do Impossível, ouve as nossas súplicas e atende aos nossos pedidos. Em nome de Jesus. Amém. Ó Sublime e Celestial, Nossa Senhora do Impossível, Venerável Mãe de Jesus e nossa amada guia na Divina Providência, nesta noite abençoada e repleta de fé, ergo a minha voz em uma oração fervorosa, suplicando pela Tua presença divina, para que possas ouvir o pulsar do meu coração e socorrer-me em minha aflição. Consciente da Tua incomparável generosidade e do Teu poder sem limites, reconheço que para Ti não há obstáculos intransponíveis, pois onde há desesperança tenta prevalecer, a Tua luz materna resplandece, transformando o que parecia intransponível em trilhas desimpedidas. Em Teu acolhimento divino, encontro refúgio, depositando a minha fé e confiança em Tua bondade inigualável. Neste momento sagrado, eu imploro humildemente que estendas as Tuas mãos sagradas sobre todos os aspectos da minha vida, dissipando as sombras que obscurecem a minha jornada e agraciando-me com a oportunidade de presenciar o tão ansiado milagre. Concede-me a honra de repousar em Teu abraço, onde a chama da esperança é avivada e a fé é fortalecida. Que sob a Tua celestial orientação, eu possa perseverar com firmeza no caminho que devo trilhar, mesmo nos momentos de cansaço e desalento, pois a Tua lembrança emerge como um bálsamo reconfortante, revitalizando as minhas energias e restaurando a minha confiança. Reconhecendo a Tua magnificência, compreendo que a Tua bondade se estende a todos os Teus filhos, sem exceção, pois o Teu amor materno transcende qualquer limite conhecido ou desconhecido. Ó Sublime Mãe do Impossível, nesta noite, derrama as Tuas graças sobre a minha vida e sobre todos aqueles que neste momento clamam pela Tua divina intercessão. Conscientes da nossa dependência do Teu amor misericordioso, suplicamos que abençoes cada faceta da nossa existência, conduzindo-nos em direção à plenitude da Tua graça e aguardando com fé o milagre que com a Tua benevolência está prestes a se manifestar. Que a Tua luz divina guie os nossos passos e nos leve à realização dos nossos mais profundos anseios, fortalecendo-nos para enfrentar os desafios com coragem e confiança. Com o coração transbordando de gratidão, querida Mãe, Nossa Senhora do Impossível, reconheço que através desta fervorosa oração, o meu milagre já está se encaminhando. Com as Tuas mãos divinas e poderosas, rogo que permeies cada fibra do meu ser, restaurando e purificando tudo que se desalinha dos desígnios divinos. Que toda energia negativa seja completamente dissipada da minha vida, seja ela proveniente de influências externas ou de pensamentos prejudiciais, e que os meus pensamentos estejam constantemente sintonizados com a presença amorosa de Deus. Que eu percorra o meu caminho com serenidade, iluminado pela plenitude do Teu amor. Que a prosperidade e a segurança se façam presente em minha vida, mantendo-me firme diante dos desafios e leal ao propósito que me foi confiado. Nossa Senhora do Impossível,
prometo levar o teu santo nome aos que se encontram perdidos e desesperados, para que também possam experimentar a completa transformação que a tua intercessão proporciona. Que a minha vida seja um testemunho vivo do teu poder e da tua misericórdia, inspirando outros a se voltarem para ti em busca de auxílio e consolo. Ó querida e compassiva Nossa Senhora do Impossível, entrego a ti com humildade e fervor os meus pedidos, confiando em tua intercessão divina. Peço que traga sobre mim e a minha família a radiante luz do amor, a abundância da prosperidade, o sucesso construtivo, a vigorosa saúde, a alegria transbordante e uma profusão de bênçãos divinas. Que a tua presença celestial continue a nutrir e purificar cada aspecto da minha vida, guiando-me sempre no caminho da verdade e da redenção. Em especial, Nossa Senhora do Impossível, eu imploro por um milagre que possa transformar a minha situação financeira. Que as tuas mãos maternais abram os caminhos da abundância e da prosperidade, conduzindo-me à estabilidade financeira tão necessária. Que a tua benevolência seja como um farol, iluminando o meu caminho e afastando todos os obstáculos. Em ti deposito a minha confiança, sabendo que com a tua ajuda tudo é possível. Ó Mãe Celestial, suplico que estendas a tua mão amorosa sobre esta área tão vital em minha vida, não apenas para que eu possa cumprir meus compromissos, mas também para ser um verdadeiro provedor para minha amada família. Embora saiba que Deus Pai é o provedor supremo, desejo contribuir dignamente para o sustento dos que amo. Que cada esforço meu seja abençoado e elevado pela tua graça, conduzindo-me ao sucesso em todas as minhas empreitadas financeiras. Que as bênçãos fluam constantemente, capacitando-me a avançar com firmeza, deixando para trás as incertezas que têm marcado o meu caminho até agora. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, guiado pela tua luz materna em cada passo que eu der. Ó Mãe Celestial, clamo pela tua intervenção nesta área tão vital da minha vida, não apenas para cumprir meus compromissos, mas para que eu possa dar um sustento digno a mim e à minha família. Que eu seja um canal de abundância e prosperidade, orientado pela tua luz. Que a minha trajetória financeira seja impregnada pela tua sabedoria e orientação, permitindo-me desempenhar meu papel com integridade e generosidade. Nossa Senhora do Impossível, me liberte desta fase de escassez e eleve os meus planos ao mais alto da abundância e da prosperidade. Imploro por um milagre em minha situação financeira, que todas as dívidas se dissipem e que eu possa administrar com sabedoria os recursos confiados a mim. Nossa Senhora do Impossível, que a tua luz nos guie e a tua misericórdia nos sustente, hoje e para sempre. Que o nosso lar seja um santuário de amor, harmonia, paz e felicidade, onde a união seja constantemente nutrida e onde não haja espaço para desavenças, ressentimentos ou raiva. Desejamos que o amor e a compaixão sejam os pilares que sustentam os nossos lares. Que a tua intervenção traga milagres ao nosso lar, abençoando-nos com tua presença materna e nos conduzindo à plenitude da tua graça. Que a tua ternura nos proteja com zelo, afastando toda e qualquer enfermidade que se atreva a se aproximar de nós.
Mantenha os nossos pensamentos erguidos aos céus, conectados à divindade, e não permitas que nenhum mal nos atinja. Imploramos que nos liberte de qualquer vírus e de toda a enfermidade que ameaça a nossa saúde física, mental e espiritual. Ó Nossa Senhora do Impossível, proteja os nossos corpos, fortalecendo-nos contra qualquer mal que tente nos assaltar. Reconhecemos que Deus é a perfeição e a fonte da saúde, concedendo-nos não apenas a dádiva da vida, mas também a plenitude da saúde. Portanto, suplicamos, ó querida Mãe, que toques os nossos corações com a Tua graça. Ó Nossa Senhora, Mãe do Impossível, ouve as nossas súplicas e atende aos nossos pedidos. Em nome de Jesus. Amém.